Testando áudio, testando áudio. Testando áudio, testando áudio. Tá me ouvindo agora? Fernando. Fernando. Tá ouvindo? Fernando. Tá me ouvindo aí? Eu tô, e você? Não tá ouvindo? A voz tá baixa ainda. Vou, mas tá um pouco baixo. Talvez o bagulho da live interfira, tá ligado? Talvez o quê, Bi? Talvez a live interfira na minha voz, né? Sei lá. Mas agora acho que vai estar saindo a minha voz na live. Tá muito ruim para me ouvir? Ruim pra me ouvir ou tá de boa? Tá de boa. Ah, beleza. Marca o lugar aí, Fernando. Bi, fala alguma coisa aí. Alguma coisa. É, vamos pular. Beleza. Aquilo aqui não dá. Era uma casa aqui. Ixi. Bastante gente. Ai, tem uma mulher aqui com uma pistola. Opa, um já foi pra lá, cara. Eita, que tem um maluco aqui. Caralho, tem que matar nos socos, mano. Oi. Caralho. Hã? Morri. Nossa, né? Eu tô longe. Você fica viajando, hein? Ô, eu tava matando um cara aqui, velho. Tem um aqui dentro, ó. Caralho. Ah, achei o maluco lá que matou.
Um já foi também. O Fernando. Tá ouvindo aí, Fernando? Tô ouvindo uma receita aí, velho. Ali, ó. Sim. O carro tá vindo aqui embaixo. Ai, que merda.
Opa. É se você tá aí com a senhora, só se você segura. Tá. A direita aqui, gente. Aqui ó, tem um maluco correndo aqui ó. Tem um cara de carro aqui. Onde? Eu acho. Aqui embaixo, no barulho de carro aqui embaixo. Não tenho certeza. Eu acho que é. Eita, tem alguém me atirando aqui. Na esquerda aqui, gente. Ali, ó. Tem dois. Até aqui em cima. Então, ali na pedra. Cadê a pedra? Calma. Deixa eu te salvar aqui, velho. Corre daí, Lê.
Salva nós ele. Cadê o outro? Pera aí. Cadê o outro? Eu morri já. Não, tá. Não tinha visto. Morri, tá. Louca! Padre! Viu, minha arma não é de longa distância. Tem. Ele ali, eu caí ali atrás da árvore. Matou ele? Não. Esse cara me acertou um tiro. Nossa, que merda. Cadê? Eu não tô vendo onde que os caras tá. Tão lá embaixo. Tem ninguém aqui em cima. Calma aí. Ai, filho da mãe. Eu morri, eu não tava vendo, cara. Yes. Olha lá, trocou os panos então. Bora. Vou colocar essa formação automática aí. Vai fazer PT sempre. Mas tem hora que até é da hora esse PT. Foram longe aí? Aham. Fiquei em quinto lá, eu acho. E aí? Vamos ver se o PT vai dar boa agora. Quanto é? Que? Vamos ir junto agora, Fernando. Beleza. Eu tinha ido junto, só que eu caí lá, daí o cara me matou, velho. Tinha Você três morreu caras de primeira, junto. Né? Caiu muito gente um perto do outro, tá ligado? Ah, marca o lugar aí pra nós ver. Da câmera cair. Pula. Beleza, pulei.
atrás de você. Cai nessa casa aqui embaixo? Vamos ver na onde que vai parar aí o... Vamos cair aqui embaixo. Esse barracão grande aqui. Casarão aqui, ó. É. Ah, será que eu consigo cair pelo buraco? Ó, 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 ó. Ah, louco. Habilidade do moleque. Vamos na casinha, né? Vamos lá. Ó, oh, tem um bebê. Inigo ali, ó. Aham. Uhum. Não, nem alarme. Alarme. Cadê o cara? Cadê o cara? Aqui, Pia, aqui tem um cara aqui, ó. Não, não, vai matar não, vamos. Peraí, peraí. Cadê você? Ali o cara ali. Tem dois. Nó. Só pra ficar ligeiro. Por favor, já foi pra estrela. Ih, velho, maluquinho que tá no PC, nem é BR. Eu não lembro da onde eu vi bala. Acho que ela é em cima daquela casa. Vou buscar. Calma aí. Aí. Oh, vamos achar um carro e vamos sair fora daqui. O que você tá fazendo aí? Tô arrumando a mochila. Ah. Vamos? Pra cima. Bom, vamos esperar aqui, ó. Aquele cara vai voltar. Será? Pra lá. A voz tá baixa de novo. Que merda. O ruim, Binho, que com a tua voz baixa, cara, você vai pro lugar, eu não sei na onde você tá indo, tá ligado? Ó o cara aqui. Ih, rapaz. Ixi, deu nem boca isso.
vamos sair fora daqui. Eu mato 12 aqui, hein? Quiser. Eu tô de boa. Ixi! Você tá falando perto do microfone, pé? Tô falando sim. Ô, tem um cara atirando em nós aí, ó. Ah, louco. Não tem nada de bom. O de sniper. Foda que de sniper você tem que estar bem distante e o cara tem que estar distraidão, né? Eu não entendi o que você falou. Puta merda. Aí, agora deu. Você me escuta de boa? Sim, eu tô te escutando normal. Aí, ó, agora eu tô te escutando normal, cara. Sei lá, é louco esse negócio não. Será que teu microfone não tá zoado? Meu microfone? Aí ó, já não tô escutando mais. Putz, a hora que eu coloco a mão perto do microfone, você me escuta de boa. Isso mesmo. Tem um colete aqui dentro, ó. Então vai que acho que deve ser isso, né, Pia? Que tua coisa tá com problema. Deve ser. Aí, ó, tá ouvindo normal. Normal, normal. Então eu tenho que abafar, tá ligado? Tipo, fechar o microfone pra você poder me ouvir. Massa, tô ouvindo normal, Pia. Caramba, mano, cadê os caras? Achou alguém? Não, era só pra te dar um susto, né? É. Que lantra, né? Se bem que tem pouca gente aí, viva, né, mano? Deve ter umas 3, 4 equipes só. Não, foi eu que atirei. Eu tava olhando pra lá pra ver se não tinha ninguém. Vem pra cá, ó.
Ai, morri! Lazarento. Ih, eu tô atrás da árvore aqui, ó. Louco, tô levando tiro aqui. Cadê o cara? Tá lá atrás da árvore lá. Puxa vida, agora qual a árvore? Tô voltando aí onde você tá. Tá vindo de boa? Caramba, hein? Sem vida agora, fodeu. Será que eles estão atrás da árvore ainda? Sim. Ah, eu morri de novo. Oh, maluco, cara. Como que esses caras estão deixando? Aff, eu também, velho. Salva aí. Tô aqui atrás. Ah, eu vou correr e vou distrair os caras. Se dê. Ah, eu tô com pouca vida, velho. Vai dar ruim. Caralho, levei um tiro. Ajudei. Eu também levei um tiro. Pouca vida, esse lazarento não faz nada. Meu Deus, velho. Vou morrer. Ui, morri. Ai, que beleza. Ai, que merda, cara. Socorro. Eu te ajudando. Beleza. Corre, Bim. Vamos nessa. Ó o maluco lá. Corre. Ah, você também, mano. Depende tudo da mina ali. Ah, já era. Que merda. E eu falei que eu ia passar e ela vinha atrás, você vinha atrás, era só pra distrair o cara, tá ligado? Entendeu? Era tipo assim, era pra mim ir lá, aí eles iam ter que sair de lá, tá ligado? Porque daí ia ter dois alvos pra eles atirar. Aham. E eu tava de sniper ali, tava cansando os caras. Espera um pouquinho. Salve, Scorpion, beleza? Nossa, ele veio. Ele só veio. Já era. É uma pira desse povo. Todo mundo muda aqui, é. E aí? Fala não.
Marca aí agora, Fernando. Beleza. Lá no hangar? Pode ser. Ah não, peraí, tá muito fácil aí. Pode ser aqui, ó, mais longe. Pô. Pula. Vou aqui em cima aqui antes de pegar a arma aqui, ó. Creio que eu vou cair no lugar da hora aqui. Se você conseguir lá. Mandar junto que é melhor. Ali. Ela pegou um carro lá. Beleza, né? Né? Tem que seja o Jeep, né? É, daí cabe todo mundo. É o Jeep mesmo. Os de uma mala. É uma bosta. Ele é aquele rifle assim, tal, para, tá ligado? Ó, tem uma mochilinha aqui. Tá no carro lá. No rifle? Sei lá, vai entrar nesse tuk-tuk. Lá, encostei um lá na frente. Vamos lá, pega ele lá depois, porque tem uns quatro, né, pra entrar. Pera aí. Ó, tem um cara ali, tem um cara ali. Ué, tá bugado o bagulho, mano. Tá bugando. Nossa, tá bugando na merda. Aqui, ó.
tem dois aqui, dois aqui. Boa. Sem munição, velho. Mais pra frente onde eu tô tem uma mesinha cheia de bala, de arma também. Então vamos aí. Pesado. Tô chegando já. Tá com carrinho? Não. Sniper de novo. Caralho, tô com essa arma ruim aqui, velho. Essas faixas, munição pra pistola, velho. Nossas casas, acho que vai ter. Opa. Mais pra frente eu vi um cara descendo a descida ali, ó. Aquele barranco ali, ó. Cuidado. Firmeza. Quase.
segundo ano. Ah, eu vou morrer. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Tô indo. Agora já era. Tem um cara resgatando o cara aí, esquerda. Onde eu morri? Se não for aí, na outra casa. Direito, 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 direito. Como é que você tá correndo? Tá de 12, Lazarinha. Me deu um tiro só. Eu derrubei dois, só que... Um eu matei. Eita, corre, corre. Pega, pega a pistola, ou o facão. Rápido. Tá, porra. Só tem 10, Bi. Direita, vai pela tem direita. Tem que correr do bagulho. Vai reto. Sim, mas vai pela direita. Viu como corre rápido o facão? Aham. Uhum. Tô indo na volta agora pra não pegar carinha. Desesperado indo pro pause, pro safe também. Aham. Uhum. Mancada, velho. Por isso que eu não gosto de jogar em equipe. É massa jogar duo. Eu, você protegemos. Aí não é que nem esses caras ferrapados aí que vai jogar e não sabe jogar. Caralho. Ele vai vir. Atira na direção dele. Tá, oh, porra! É, porque ele tava sem vida, tá ligado? Por causa do safe. Aham. Uhum. Foi o que eu falei pra você, pessoa desesperada tentando entrar no safe, tá ligado? Acho que tem mais um, Pia, cuidado. Parece que eu vi um negócio vermelho ali. Atrás de você. Não. Tem vida, Pia? Tem uma aqui. Então usa, tem um capacete ali dentro, tem vida ali dentro. A direita tem vida. Direita aí, ó, pra trás. Peraí que tem alguém aqui perto. Pega 12. Ali o cara. Eu vi o cara aqui, velho. À esquerda, na direção da árvore. Não é? Não. Não é. Uma pedra direita. Você não pegou vida lá, né? Não peguei. Quantos vidas tem? Nenhuma. É, se tivesse pego lá. Entra aí e vê se tem vida. Ó, colete. Ah, não é, né? Mochila. É, mas apesar que o teu colete tá bom. Pega a sniper, tá com você aí. Dá uma campeada agora, hein? Lá embaixo. Esquerda, esquerda. Esquerda, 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 esquerda. Não, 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 carro. Isso, naquela mureta ali, ó. Tem um cara ali. Pra direita. Mais pra direita. Mais, bem mais. Aí, ó. Bem aí. Nessa região. Cuidado com o gás. E carrega. Fica aí no... Ali, ó, lá, embaixo, bem no cano. Mira, mira, mira. Mas mira, Pia, mira. Na cabeça, bem na cabeça. Caralho! Não consegue mirar na cabeça?
Aff, mano. Que foda, velho. Uma só duo, então. Quando pega nego que acompanha, que conversa, é uma coisa. Agora pega esses... É, foda. Visando, ó, por exemplo, tem um capacete level 3 aqui. Você sabe que você tá com level 1, claro que o level 3 é melhor. Então, cara. Acho que eu vou jogar só. Fez, só mais essa. Tá conseguindo bem agora. O que aconteceu que você conseguiu? Tá falando bem agora. Eu tô colocando a mão no microfone, daí tá dando certo. Mas não tem alguma coisa pra você colocar? Tipo, um esparadrapo, alguma coisa? Não. Não, tipo assim, não é mau contato. É. Putz, como é que eu vou te explicar? Eu tenho que fazer tipo um. Tem que fechar, tá ligado? Pra não capturar nada além da minha voz, entendeu? Eu só coloco a mão onde? Entre o microfone e minha boca. Vou aqui, ó. Onde? Foi. Vou lá naquela base melhor. Beleza. Esse mão lá, ó. Bota pra trás, não. Já vou pegar o carro e a gente vai lá pra dentro, lá daqui do galpão, lá. Atropela. Nossa, tá cheio de nego aqui, velho. Vamos matar aqui. O carro tava na metade de life já. Aham. Vai pra mais longe, mais longe. Já, senão a gente vai. Vai se fudendo ainda. Uhum. Cara, tem uma frigideira do bagulho. Garagenzinho aqui. É o carro que acelera.
Vai vir. Não tô conseguindo pegar o carro. Aí. Acredito que não tem nada aqui também? Que merda, né? Aqui, achei um AK-47 aqui. Não, não, alguém com carro aí. Entra de volta aqui. Passaram correndo. Muita pouca coisa. Vai. Olha aquelas casinhas lá. Eita. E nada. Caralho, os caras apelaram mesmo lá. Pois é. Vou pegar o carro de novo lá. Por enquanto o carro é o mais forte da nossa arma. Só uma mochila. Caralho, mano. Entra lá. Eita, barbeiro. Aqui nós vamos encontrar alguém, hein? Aqui sempre moto, né? A casa aí parece que ninguém entrou. Nossa, as armas estão muito fracas, cara. É. Poxa vida. Ali, ó. Embaixo ali, ó. Essa região aqui, vai lá, vai lá. Ó, tem um, ó. Nossa, tem um maluco bem do nosso lado. Enroscou o carro aqui, pia. O carro sai, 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 sai.
Vamos lá matar aqueles dois lá. Dá uma direção. Minha direção, cheguei. Cadê você? Cadê os caras? Você tá morrendo? Não sei. Os caras tão lá em cima. Só podem estar em cima. Aqui, ó. Eu morri. Aff, morri também. Que merda, mano. Chega, não, assim, chega. Não tem como curar perto dos caras sem munição e sem bala, sem as paradas. A gente tem que ir naquelas. É? Sei lá, vamos lá matar os caras, falando. Vamos lá então, né? Já, eu vou sair aqui, beleza? Beleza, então. Falou. Falou, depois nós jogamos mais.